Oi, gente, tudo bem com vocês? Pois é, o que vocês estão vendo aqui é uma peça fundamental para fazer uma dama. E é isso que vamos ensinar no tutorial de hoje. Bom dia, cara! Tem tampinha! Tem tampinha! E aí, tem tampinha de garrafa aí na sua casa? Como é? Tem não. Por que que tu não sabe? Quero uma tampinha. Então, pessoal, eu descobri que não precisa pedir a ninguém, porque na minha casa já tinha, né? Foi uma burrice minha, talvez na sua também tenha, então bora lá. Olha, eu vou falar pra tu falar pra ela falar pra ele falar pra eu. Eu vou falar para o pai dela e também para a mãe dela, pra poder falar com ela, pra ela vir falar com eu. Oi, gente, é aqui na cozinha. Então, gente, essa aqui é a dama que a gente fez, tá vendo? Pois é, nós demoremos. Foi mais de 2 horas, né? Caçando no meio do lixo. Precisa de tampinhas brancas e tampinhas vermelhas. Quantas tampinhas? 12 tampinhas, gente, criançada. Vamos lá, gente. Este bicho é muito esperto, mas calma aí. Hahaha, eu vou ganhar desse otário. Oh não, caramba! Amba! Esse menininho não sabe nem jogar. Arrancada no zagueirão! Cruzou na área! Estou perdendo, drogas! Só queria uma namorada. Lateral, Edson já cobrou. E ele, hein? Tomou a frente! Invadiu a área! Não é possível, a força dele está aumentando para 1000. 1000 nadas! É, ele é um burro mesmo. Eu sei. Então, gente, eu perdi, infelizmente, o jogo da dama. Mas é isso aí, né? O que você tem a falar? É que eu sou o melhor. Eu sou o melhor. Mas, gente, faça o jogo, faça a dama. Olha só. Faça a dama, tampinhas e madeirinhas. Olha, eu vou falar pra tu falar pra ela falar pra ele falar pra eu. Eu vou falar para o pai dela e também para a mãe dela, pra poder...